Chegando na BGS, né, Lu? Já já estamos lá dentro. E galera, quando a gente estiver entrando, eu volto a gravar pra vocês. Galera, foi um parto, mas consegui me estacionar. Agora a gente só tá arrumando os equipamentos pra poder gravar. Mano, olha o naipe da câmera. Olha isso, galera. Valeu.